amores! Gente, bom dia pra vocês. Eu estou de saída, como dá pra perceber, né? Há quanto tempo, né, gente, que vocês não me veem, né, com um lookzinho realmente pra sair e com bolsa, né, gente? Pois é, a minha saída de hoje não é pra passear, não é pra bater perna, não é pra ir pra shopping, né? Minha saída hoje é para me vacinar, né, pelo Covid. Ontem eu recebi, né, o agendamento, a convocação, né, pra ir me vacinar. É, soube que alguns colegas também, dentistas, foram chamados, então talvez a gente até se encontre por lá, né, na hora de vacinar. É, uma amiga minha que mora aqui perto foi agora de manhã e o meu agora é à tarde, né, então estou de saída. E se der, eu filmo lá pra vocês, né? Não vou garantir porque tem lugares que não deixa filmar, né, gente? Então, acompanha, né? Eu estou muito feliz, né, gente? Tem muita gente aí, pessoas ansiosas, né, pra vacina. É, nós, como somos da área de saúde, né, estamos aí também em prioridade. Eu sei que eu não teria idade, né, estão vacinando atualmente os idosos. Mas como eu sou da área de saúde, né, então a gente tem prioridade. E, né, estou indo sozinha, a mãe vai ficar com o Ricardo em casa, né, gente? E, né, vamos lá, vou levar vocês comigo, se der, né, como eu falei, eu filmo lá pra vocês. Então, bora lá. Gente, acabei de chegar aqui no Parque Barigui. Olha o jacaré aqui, gente. Encontrei com um colega meu aqui, de profissão. E olha aqui a nossa linda Curitiba, né? Aqui, gente, a fila dos agendados da área da saúde. Olha aqui o parque, né? Tô saindo aqui, acabei de tomar a vacina. E o parque tá bem tranquilo, né? Só que onde tem a vacina que tem a fila, né? Pessoal passeando com o cachorrinho. E agora também mais tranquilo, né, gente? Porque a maioria, né, já foi vacinado aqui, dos profissionais da saúde. E na minha fila, né, praticamente só tinha dentista, né? Então encontrei alguns colegas de profissão. E é isso aí. Então aqui, gente, a fila como que tá agora, né? Eu acabei de sair. Já fiquei o tempinho ali de observação, né, que eles mandam ficar. Então tem gente com criança ali, com carrinho de bebê. Tem os idosos também sendo atendidos, né, mas a fila aqui é de profissionais da saúde. Tem gente com criança, bebê no colo, bebê no carrinho, né? Hoje tá bem tranquilo, né? Dia de semana aqui, né? Então o parque tá bem tranquilo, só mesmo as pessoas que estão vindo pra vacinação. Então é aquele momento, né?
A mãe e o Ricardo ficaram aqui perto do lago, vendo, né, o parque, né, admirando. Então, gente, tá cheio de crianças, né, em carrinhos, crianças mesmo com os pais, né, bebezinho no colo, pessoal com cachorrinho. Eu vinha sozinha, né, só que, né, eu falei com uma amiga minha que ela mora aqui quase em frente ao parque, né, ela falou, não, Giane, pode vir, não tem problema tua mãe e teu filho, porque podem ficar aí no parque tranquilo, que é onde tem a filinha ali, né, só é na hora de vacinar ali. Eu tava na fila, né, de profissionais da saúde, então, maioria dentistas ali, né, perto de mim. E isso, daí a mãe ficou aqui, né, fora com o Ricardo, olhando o lago, olhando, né, o parque em si. E, gente, o que tinha de idosos, né, também, cadeirantes, idosos, né, com suas bengalas, né? E também na fila lá onde eu estava, né, para ser vacinada, tinha, né, mulheres mais velhas do que eu, que foi com mãe, com pai, né, foram acompanhadas. Então, realmente, né, o pessoal gosta de ir acompanhado, né? E então, como nunca mais tinha saído e como é o ar livre, né, gente, uma saidinha rápida só para isso, né? O Ricardo queria também ver aqui o parque. Então, gente, olha aqui a nossa Curitiba linda, né? Esse parque maravilhoso. Tem muitos parques aqui em Curitiba, né? Mas o Parque Barigui, gente, é o queridinho, né? Então, aqui a gente pode ficar um pouquinho, né? Uns minutinhos sem máscara, que só tá eu, a mãe e o Ricardo aqui, né, gente? Nesse canto que a gente tá, não tem ninguém. Pegamos um canto mais afastado aqui, né? E eu já me vacinei, então, mami. Oi, gente. Estou aqui, ó, depois de tanto tempo, né, visitando aqui o Parque Barigui, aqui em Curitiba, no bairro Santo Inácio, bem pertinho da Universidade do Tuiuti do Paraná, que a Regiane fez odontologia, né? Aqui era a segunda casa dela, né, Regiane? É, nossa, eu amo esse lugar, gente. Ela antes chegava bem mais cedo, ficava curtindo aqui o parque, depois ia para a faculdade, às vezes a faculdade, a aula terminava um pouco mais cedo, ela vinha para cá. E depois, gente, tem um shopping em frente, né? É o Parque Shopping Barigui. É, que era um sonho. Você vai para o parque e é só atravessar a rua, você já vai para o shopping. Então, tirar aqui para dar um oi para vocês, né, gente? Olha que lugar lindo, né? Gente, olha que dia mais lindo. Olha essas nuvens. O dia tá lindo, né? Não é passeio, né, gente, como eu disse. Mas todo mundo que tá saindo aqui da vacinação, né, não resiste, né? Para um minutinho, tira uma foto, dá uma olhada nessa, né, nessa beleza natural, né, aqui. E é isso, já vai embora, né, como nós. Saí da vacina, tirando umas fotos aqui, né, mostrando aqui pra vocês. O Ricardo queria ver mais de perto, né? Há quanto tempo, né, gente? Só em casa. Mas é isso. Ó, avião lá em cima, lindo. E é isso aí. Né? É, tem também, né, muitos que estão se vacinando aqui do lado também. E tem muitos que estão se vacinando no carro, né? Os idosos ali que a gente viu. Então é isso, gente. Então, gente, vamos indo embora, né? Tchau, gente, até a próxima. Daqui uns dias é minha mãe, né, que vai chegar a idade dela para se vacinar. Ó, gente, vacina sim. Vacina sim, gente. E eu tomei, né, gente, a AstraZeneca, né, Oxford, AstraZeneca.
E é isso, estou bem, né? A gente fica lá 15 minutos para ver se vai ter alguma reação. Não tive nada. Não tive nada, né, gente? Ricardo adora esse parque, tá acostumado já a vir. É. Saudade, né, Ricardo? Saudade. A pandemia veio e nunca mais, né, apareceu. Um helicóptero! Não sei se vai dar para ver. E daqui uns dias, como eu falei, né, minha mãe que vai se vacinar, eu tenho também que tomar a segunda dose depois. E é isso, gente. E, né, vou andando aqui, indo embora e vou mostrando pra vocês. Então, beijo!